Tem operação da polícia rolando. Tem operação da polícia rolando. E é uma história que eu fico até espantado. É uma história daquelas. Porque os marginais, criminosos, a bandidagem, não é só coisa de filme, não. Você acha que é só sériezinha de streaming? Ah, que nada. Os bandidos agora, eles simulam crimes lá na região do entorno para assim conseguir entrar no presídio com drogas. É isso muito bem que você entendeu. Os caras vão presos de propósito para conseguir entrar com droga no presídio. E a Polícia Civil, junto com a Polícia Militar, realizou uma operação e prendeu alguns envolvidos, hein? Eu quero a Josiane Ricardo. Olha a Josiane Ricardo com a gente aqui ao vivaço. Josi, me traz aí mais informações, detalhes dessa operação. Conta pra mim, como é que funcionava então? Quem foi preso por aí? É com você, bem-vinda, boa tarde. Obrigada, Rafa. Boa tarde para você, para todos que nos acompanham aqui no Balanço Geral. Dá uma sensação de impunidade, né, Rafa? As pessoas simularem crimes para irem presas de propósito. Olha só, isso aconteceu ali na região de Formosa. Então, a Polícia Civil aqui do entorno do Distrito, em torno do Distrito Federal, junto com os policiais militares ali daquela região, fizeram uma grande operação que foi batizada de Cavalo de Troia. Inclusive, um homem de 24 anos, já com uma ficha extensa na polícia, um homem considerado aí perigoso pelos policiais, ele foi preso porque ele é o principal suspeito de comandar uma associação criminosa, justamente, Rafa, um grupo que fingia ali tanto ser vítima e também suspeitos de assalto, ou seja, o pessoal ali dessa associação criminosa, de acordo com a polícia de Formosa, simulava que tinha sido assaltado, então chamava a polícia. Quando a polícia chegava, tinha ali um suspeito ou dois com celulares que seriam roubados, né, dessas supostas vítimas. Por que eles faziam isso, Rafa? De acordo com os investigadores lá de Formosa, aqui em torno do Distrito Federal, eles faziam isso para eles serem levados para a prisão e eles engoliam comprimidos de drogas ou outros tipos de drogas, engoliam também celulares e carregadores. Então, esses suspeitos faziam questão de simular assaltos e também tinha as supostas vítimas que faziam a denúncia para que eles pudessem entrar no presídio com todo esse material e, enfim, distribuir para os detentos que já estavam na cadeia. Então, a polícia estava atrás de um homem de 24 anos que era suspeito de liderar essa associação criminosa. Esse homem, ele foi encontrado pelos policiais durante essa operação e ele foi preso em flagrante. Agora, Rafa, um outro homem que estava com esse suspeito também foi preso por não pagar pensão alimentícia. Esse homem, Rafa, de 24 anos, que era considerado aí muito perigoso pelos policiais, ele inclusive estava escondido em uma casa ali na região de Formosa. A polícia também disse que em agosto desse ano, um integrante, um suspeito de integrar essa mesma associação criminosa, já tinha sido preso com pelo menos 50 pecinhas, né, de drogas, 50 comprimidos de drogas. Então isso é muito perigoso, tanto para a pessoa que engole, né, Rafa, para quem pratica esse tipo de crime. Então esse suspeito perigoso de 24 anos, ele foi preso hoje, foi encaminhado para a casa de prisão provisória e deve responder pelos crimes de associação criminosa, tráfico de drogas e também corrupção de menores, porque de acordo com os investigadores lá de Formosa, ele envolvia muita gente nesse esquema dele, tanto as falsas vítimas desses assaltos, como os falsos suspeitos também, que simulavam ali todo aquele esquema de assalto para ir preso com drogas e também celulares e também carregadores no próprio estômago, e ali eles fariam a distribuição dessa droga e dos celulares para os detentos que já estavam ali na cadeia aguardando todo esse equipamento. Então a polícia fez essa operação grande aí, batizada de Cavalo de Troia, e chegou até essas pessoas, Rafa. Olha, Josi, eu quero parabenizar você, claro, pela informação ao vivo nessa reportagem. Agora, você que está em casa, vocês estão entendendo o que a Josiane trouxe pra gente? Porque além da droga, esses bandidos que simulavam assaltos para assim serem presos e levados à penitenciária, os caras... Coloca a Josi na tela rapidinho, pode colocar pra quem tá em casa aí. Olha o tamanho do telefone dela aqui, ó. Olha o telefone dela, o celular dela. Tá na mão ali. Os caras engoliam telefone, carregador. Meu Deus do céu, tem gente de bem aí que tropeça numa pedra e morre.
Aí tem marginal, criminoso, traficante, né, do crime organizado, que engole um carregador e um aparelho telefônico e não morre, velho. Meu Deus do céu, né? Com certeza tem gente foragida, eles envolviam aí várias pessoas que deviam ao tráfico, e a gente vai continuar aí acompanhando essa operação da Polícia Civil lá em Formosa. Obrigado, viu, Josiane? Cara, eu tô pasmo com essa história, de verdade. Vamos acompanhar, que com certeza vai ter um desenrolar ao longo do dia, tá bom? Josiane Ricardo, mais uma vez, ao vivaço, sempre muito bem, brilhante aqui no nosso Balanço Geral, ok?